Olá pessoal, no vlog! Qual é o plano, meninas? Então diz aí qual é o plano. É irmos de Uber Boats e apanharmos o Emirates Air Cable. Não. É caro. Hey! Viemos aqui a Londres, como vocês viram, com um grupo de portugueses e vamos para um jogo de futebol, que é West Ham contra o Manchester City. E agora estamos aqui assim na zona do London Eye. Fizemos uma paragem no comboio e depois vamos fazer alguma coisa e ir para o estádio. Até já! Patrícia! Malta, isto nunca mais acaba, nós nunca mais chegamos! Nunca mais! Olá, Julinha!
Penaltis! Então, nós estamos super aflitas para ir fazer xixi, então todas fechadas e agora não há comboios, não é, Bernardo? Ele virou a cara. Não é, Bernardo? Eu não quero dormir. E agora nós estamos perdidos, Bárbara. Vamos dormir aqui? Eu não quero só fazer xixi. Perdidos em Londres, parte blá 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 blá. É o que dá o West Ham ganhar. Então, se vocês morrem, é que apanhamos o autocarro. Ou seja, agora estamos às 11h14 aqui, 11h21 chegamos já a St Pancras, mas depois temos uma espera de 25 minutos, 11h46 de London St Pancras para Itchin. Chegamos já à meia-noite e 22 em Itchin. Esperamos 9 minutos, à meia-noite e 31 temos autocarro. Eu chego só ao meio-noite. E depois, já à 1h09 chegamos a Royston, à 1h14 temos outro autocarro em Royston, que nos leva a Cambridge e chega à 1h54. Primeira paragem! Amor! If I didn't chase you, would you even care? And if I lost my mind, would you come around? I will keep you safe and sound after all this time. Já estamos na segunda paragem. Estou com fome, cansado. Segunda paragem. O nosso jantar. Tira. Como está o chocolate? Awesome, isso aqui é bom. Não acho que teve nada. Estamos no meio do nada, malta. Nós vamos chegar a casa vivos. Chegamos! Yeah!